Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. A nossa reflexão de hoje é sobre esse tema. Ninguém é insubstituível, mas não existem duas pessoas iguais. Então, cada um de nós somos único, um indivíduo, um DNA. Uma obra de arte que temos na vida, um presente concedido por Deus. Nós somos a única pessoa que nós podemos ser. Se os outros nos rejeitam, não nos entristeçamos. Isso nada tem a ver conosco, tem a ver com o que eles são. Nós não somos o melhor nem pior. Temos habilidades e defeitos, e é possível que em determinados momentos isso faça diferença. Lutemos para sermos o melhor que pudermos, sem contudo nos tornarmos cópia de outras pessoas. Quem é capaz de dominar os outros pode ser forte, mas quem domina a si mesmo tem o verdadeiro poder. Mantenhamos a nossa mente que somos uma pessoa especial entre muitos outros, entre muitas outras pessoas especiais, e que cabe a nós fazermos o melhor que pudermos. Sigamos o que nos satisfaz e façamos aquilo que nos faz feliz. A única igualdade entre as pessoas é que a morte virá para todos. A diferença é a vida que cada um faz, que cada um vive. Então, que nós possamos refletir sobre isso, para que nós possamos estar cada dia um pouquinho mais consciente e não nos acharmos inferior a ninguém, né? E o objetivo da vida, dessa obra de arte que somos nós, criado por Deus, o nosso objetivo maior, através das existências que temos, é nos tornarmos pessoas melhores, nos conhecermos, voltarmos para o nosso interior e trabalharmos aquilo que temos que melhorar em nós, sem ficarmos observando o outro. Façamos nós por nós, e sejamos felizes. Somos todos filhos de Deus, criados para sermos felizes. Que nós possamos refletir sobre isso. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Um beijinho no coração de cada um. Fiquem com Deus.